Uma colisão envolvendo uma motocicleta e uma cadela está sendo registrada na cidade de Bacabal. O fato aconteceu aqui na BR-316, aqui bem nas proximidades da principal avenida que dá acesso ao bairro Coab, aqui na cidade de Bacabal. De acordo com as informações, esta jovem, identificada como Alice, ela estava efetuando o deslocamento até o seu local de trabalho, localizado num centro cultural aqui na cidade de Bacabal. No momento que ela estava efetuando um deslocamento para o seu local de trabalho, ela acabou aí sendo surpreendida por este animal. Mostra aqui, Francisco, a cadelinha acabou atravessando a BR-316 e ela acabou aí não evitando a colisão. Esse é o momento que você observa os profissionais do SAMU, juntamente com os bombeiros civis, efetuando a imobilização da vítima. Ela está consciente, está orientada, está conversando com a equipe médica, também conversou em off com a nossa equipe de reportagem. Ela está recebendo os primeiros atendimentos para que, posteriormente, ela seja encaminhada ao hospital, ao pronto-socorro municipal da cidade de Bacabal. Irei aproximar aqui a imagem, vem me acompanhando nas imagens de Francisco, você vai observando a cadelinha, no qual acabou aí atravessando a BR no momento que ela estava trafegando por aqui. E a grande preocupação da guarnição policial que atendeu a esta ocorrência, eles entraram em contato com o serviço de atendimento que designou aí uma ambulância para esta ocorrência, é justamente com a forte pancada que ela sofreu na cabeça. Ela está com uma parte do seu rosto totalmente inchado devido à forte pancada que ela recebeu. Nesse momento está sendo colocado o colar cervical. Há uma guarnição policial da Força Tática que estava trafegando, fazendo rondas de rotina aqui no local, quando se deparou com esta situação e entraram em contato com o serviço de atendimento móvel e urgência, e ela já está recebendo todos os atendimentos possíveis. Positivo, a equipe da Força Tática 02 estava em rondas ostensivas aqui pela BR, quando se deparou no momento do acidente da jovem aí, Alice. Ela vinha trafegando pela BR e o cachorro adentrou à sua frente, repentinamente ela acabou aí colidindo com o cachorro.